E combater os crimes cibernéticos é um desafio para a polícia de todo mundo, né? E também aqui da nossa região, claro. E para isso, a única arma é o conhecimento da tecnologia e dos novos métodos de investigação. É preciso estar um passo à frente dos criminosos para não perder terreno. E esse foi o assunto de um treinamento hoje em Araçatuba, que reuniu mais de 100 policiais das regiões Oeste e Noroeste Paulista. Olhos atentos a todos os detalhes. O primeiro seminário sobre investigações tecnológicas da Polícia Civil, realizado em Araçatuba, no Noroeste Paulista, reuniu mais de 100 policiais, além de membros dos poderes Executivo, Legislativo e Judiciário. Em meio a um mundo cada vez mais conectado, os crimes cibernéticos aumentam, dificultando o trabalho de investigação. Qual o objetivo com isso? Ganhar tempo na investigação, otimizar a investigação, fazer com que o policial lá de ponta, o investigador que está no começo do serviço, já saiba como agilizar os processos de obtenção de dados. As técnicas para esse tipo de investigação demandam conhecimento, tempo e trabalho conjunto. Por isso, representantes de empresas de tecnologia, de telefonia móvel e até da Embaixada dos Estados Unidos, um dos países pioneiros no combate de crimes cibernéticos, participaram do encontro. Os crimes cibernéticos normalmente dependem de uma quebra de sigilo dos dados e sigilo telefônico. Obtido isso, nós dependemos dessas empresas de tecnologia para que elas nos forneçam os dados. Hoje as empresas criam canais de comunicação e esses profissionais aqui vêm hoje aqui das empresas a nos ensinar a trabalhar com o quê? Com as ferramentas que eles disponibilizam. Cada vez mais a Polícia Civil brasileira estuda métodos de investigação contra crimes cibernéticos. Uma troca de experiência que conta até mesmo com a colaboração dos Estados Unidos. Isso possibilitou a realização da maior operação contra a pornografia infantil na história do país. Maio de 2018, a segunda fase da Operação Luz na Infância cumpriu 500 mandados de busca e apreensão em todos os estados brasileiros e no Distrito Federal. 251 pessoas foram presas com conteúdo pornográfico infantil. Nas regiões Oeste e Noroeste Paulista, 7 cidades foram alvos. No mês passado, a terceira fase da operação prendeu 2 pessoas pelo mesmo tipo de crime, que fica cada vez mais comum na região. Foram operações de âmbito nacional, estadual, que redundaram em dezenas de prisões e colaboraram com policiais de outros estados para que também esclarecessem os crimes que eles tinham na área deles, em cada estado. Aí envolve pedofilia, organizações criminosas, essas quadrilhas que, infelizmente, estão atacando firmas de valores. Então, são conhecimentos que estão sendo passados e replicados. Outro crime que chocou a região e estava diretamente ligado à internet foi a morte de uma jovem de 27 anos de idade em Penápolis. André Luiz Gil Garcia participava de grupos que pregavam o ódio aos negros, às mulheres e aos homossexuais. Em junho deste ano, ele anunciou que se mataria e foi incentivado a matar alguém antes de tirar a própria vida. Membros dos grupos que incentivaram o crime estão sendo investigados. Para a polícia, quem comete crimes cibernéticos não fica no anonimato. É um crime difícil de ser investigado e apurado, mas o exemplo está aí. A Polícia Civil está avançando a passos largos e à medida que a modalidade criminosa se desenvolve e é aperfeiçoada, a Polícia Civil, juntamente com os demais segmentos da segurança pública, estão caminhando num eficiente combate no dia a dia. E eu posso dizer para você, assim, com muita felicidade, nós não estamos perdendo terreno.